Estão há 8 anos radicados em Macau e dão corpo a um projeto com contornos únicos no território. António Martínez e Mayra Bellato levam ao palco o teatro para os mais novos. As peças em português e em inglês estão a correr as bibliotecas de Raiem há 2 anos. Ele é espanhol, ela brasileira, e a paixão comum pela representação levou-os a juntar forças dentro e fora dos limites do palco. António Martínez e Mayra Bellato estão há 8 anos radicados em Macau e são responsáveis pelo único grupo de teatro infantil do território. Ao longo dos últimos 2 anos, o casal tem recriado mundos de fantasia nas bibliotecas de Macau, num projeto que tem por grande objetivo fomentar a leitura entre os mais jovens. Este projeto se chama Jelly Miau Miau e é um projeto de estimulação à leitura. E começamos com as bibliotecas do IACM. Este é o terceiro ano. E começamos com o Capuchinho Vermelho, depois introduzimos o Leão e o Rato. E aí agora também temos a Casinha de Chocolate. E é um projeto que leva as crianças a redescobrir a leitura. Nós concebemos o teatro como um diálogo com o público sempre. Então nós temos a liberdade de, depois de ter fazer a estreia, mudar. Podemos mudar um personagem, podemos evolucionar. Temos que algumas coisas funcionem, que outras não funcionem. E nós podemos, temos esta liberdade total para nos adaptar ao público, à resposta que nós estamos a ver. Desde que lançaram o projeto, António Martínez e Mayra Bellato já deram a conhecer as travessuras de Jelly Miau Miau, o gatinho brincalhão, a mais de 3 mil crianças das escolas e dos infantários do território. A resposta do auditório é o mais das vezes entusiástica. Ainda que os mais novos não se afigurem de todo, o público mais fácil de convencer e conquistar. Crianças é um público difícil, não é um público fácil, né? Mas se conseguimos, e hoje conseguimos, e graças a Deus estamos a conseguir com os nossos trabalhos, a criança fica dentro da história de tal maneira que é mágico. Cada ano são ao redor de umas 50 turmas que vêm ver o espetáculo. Jelly Miau Miau dá o mote às histórias que António Martínez e Mayra Bellato levam ao palco, mas o casal aposta em enredos bem conhecidos do imaginário infantil para transmitir princípios e valores. Contos como o Capuchinho Vermelho ou o Leão e o Rato, consideram os atores, encerram ensinamentos universais e continuam a ser a melhor forma de confrontar os mais novos com noções como o bem e o mal, o proibido e o lícito. Através desta literatura, ensinar-lhes também os valores morais universais com os que trabalhamos sempre com a educação infantil. Dentro destes contos, eles têm essa liberdade para se lidar com um leão, para se lidar com uma bruxa, para se lidar com o mal. Fica perto deles sem ser realmente perigoso e eles estão a aprender esta relação. Com 2 espetáculos por semana nas bibliotecas do território, António Martínez e Mayra Bellato não se limitam a subir ao palco. Para além de darem vida a um sem fim de personagens, o casal é responsável por tudo o resto, da escrita de canções e argumentos à construção dos cenários, passando pelo fabrico das marionetes e dos adereços utilizados nas representações. O projeto de teatro itinerante destinado às bibliotecas do território não é o único que a parelha artística tem em mãos. António Martínez e Mayra Bellato dão todos os sábados forma no palco do Centro de Ciência de Macau a um projeto de divulgação científica. Nos tempos livres, o casal está ainda a preparar a participação na edição de 2014 do Festival Fringe. Todos os sábados estamos no Centro de Ciências, todos os sábados às 3 da tarde, 3 ou 3 e meia. As famílias podem ver no site do Centro das Ciências o horário da nossa performance. Estamos na biblioteca todas as quartas e sextas. E o nosso projeto grande, digamos, será para outubro, para o Festival de Fringe.
No passado fim de semana, capoeiristas de todo o mundo reuniram-se no Cotai para 3 dias.